No Batistão, treino com portões fechados. A entrada da imprensa foi permitida somente no final da tarde. Deu apenas para registrar alguns trechos do treino técnico e tático. O técnico Roberto Fernandes aposta no sigilo para surpreender o Salgueiro. Nessa reta final, né, o treinamento fechado ele tem muitas funções, né? Primeiro, não está dando total pista para o adversário, né? É até mais a concentração do jogador, é mais o foco do jogador. A gente tem uma liberdade maior de cobrança. O Confiança fez até o momento 8 jogos aqui no Batistão. Foram apenas 2 vitórias, 3 empates e 3 derrotas. Mas no segundo turno, o time está invicto. Em 4 jogos, 2 vitórias e 2 empates. A arrancada do Confiança no segundo turno, ela foi uma arrancada muito importante, né? A gente fez mais do que o dobro dos pontos do primeiro turno. Mas na fórmula do campeonato isso não vale de nada. O que vale é o resultado final. E é isso que a gente tem mostrado para os atletas. E o grupo sabe o quanto a força que vem da arquibancada pode fazer a diferença. A expectativa é muito grande que ele venha para poder lotar o estádio aqui, que a gente precisa dele nos apoiar do começo até o final. E também sabemos da força do Confiança, da força da torcida, né? Que juntos seremos bem mais fortes. Agora é esperar que domingo o Confiança esteja iluminado e com a bola cheia.